Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal. Para você que não me conhece, meu nome é Marlon. Estamos aqui hoje para mais um vídeo da série Track a Track. Para você que não conhece essa série, para você que não tem acompanhado, é uma série onde abre uma multitrack que foi produzida por mim. E como o próprio nome da série diz, a gente analisa track a track, faixa a faixa, cada elemento que compõe essa música. Qual é o objetivo dessa série? É ajudar novos produtores, novos arranjadores a terem ideias para os seus arranjos baseados em músicas já consolidadas que fizeram e que ainda fazem sucesso. Ajudar ministérios de louvor que tem poucos instrumentos, poucos instrumentistas e querem começar a usar multitracks em seus louvores, em suas ministrações. E ajudar também louvores que já são consolidados e gostariam de tirar algumas músicas que fazem sucesso, mas não tem oportunidade de ver como essa música ela é construída, ver cada elemento da música. Então você tem a oportunidade aqui de ver cada faixa para poder ter ideias também para os arranjos dos seus louvores, dos seus ministérios de louvores aí nos seus cultos, beleza? Se você ainda não é inscrito no canal, aproveita aqui, já se inscreve, deixa aqui o seu like porque eu tenho certeza que você vai gostar, que esse vídeo tá muito bacana. E vai comentando aqui também o que você achou do vídeo, o que você tá achando e sugestões também para novas músicas, para novos vídeos, né? A multitrack de hoje é da música Todavia Me Alegrarei, na versão do Leandro Soares. Eu postei essa semana aqui a multitrack completa, vou deixar aqui também no card para vocês acompanharem. E se você ainda não viu os outros vídeos da série Track a Track, eu vou deixar aqui também a playlist aqui no card para vocês irem acompanhando também. Então, bora lá para a tela do computador para a gente conseguir avaliar essa música faixa a faixa, Track a Track. Bora lá. Bom, é isso aí galera, vocês estão vendo aqui a tela do Reaper agora. E vamos começar então a acompanhar essa multitrack. Como sempre, separação por blocos, separação por cores para manter tudo organizado. E vamos ver como é que começa a pré-introdução. Na verdade, é como sempre eu começo, né? Com clique, a guia e o início de um pad. 1, 2, 3, 4. Bom, você já deve ter percebido que tem uma coisinha um pouco diferente com relação à multitrack, à música original do Leandro Soares. Que é o que eu quero começar a falar hoje sobre duas coisas. Sobre identidade e hook. Hook não é o monstro fortão lá, não. Hook é gancho em inglês. Primeira coisa, identidade. Eu peguei essa música pra ouvir, do Leandro Soares, e eu percebi que durante algumas partes dessa música, fazia uma melodia que eu falei, cara, eu quero deixar essa melodia mais marcante. E aí eu tomei a liberdade de criar, entre aspas, um arranjo próprio, mas baseado na versão do Leandro Soares. Então, essa introdução não tem na versão do Leandro Soares. Eu mesmo coloquei aqui. E já entrando no outro assunto, que era o hook, que é o gancho, é um conceito muito utilizado de você ter uma melodia bem marcante, que ela vai ser o gancho da música, ela vai puxar todo mundo para ouvir a música. O que, que eu quero dizer com isso? Tem aquele tipo de... que seria um riff, algo que é muito marcante da música. Na hora que você começa a ouvir aquele toquezinho, você fala, é a música tal. Por exemplo, Lugar Secreto da Gabriela Rocha. Aquele piano do começo, na hora que começa a tocar... quem conhece a música, né, sabe, meu, isso é Gabriela Rocha. E se você perceber, aquele pianinho, ele fica durante a música inteira martelando na sua cabeça. Você pode até não estar, ele não pode estar em primeiro plano, mas ele tá lá no fundo martelando na sua cabeça justamente para fixar. É um gancho que te puxa para a música. E na versão do Leandro Soares, eu identifiquei que tinha um hook que tava muito sutil e quis deixar ele mais evidente. Então logo na introdução eu já começo com essa melodia, com esse hook. Vamos ouvir como é que tá então. 1, 2, 3, 4. Bem legal, né? Fica bem marcante, uma melodia bem bonita. Então vamos analisar o que, que tem aqui nesse hook, né? Esse hook ele é feito tanto pelo piano quanto por uma guitarra. Então as linhas de piano, mais uma vez, conforme vocês viram nos vídeos anteriores, eu separo melodia de base no piano. Eu não sou pianista, não sou tecladista, então meus pianos acabam sendo um pouco quadradões. Como eu sou guitarrista, eu dou mais destaque para as guitarras, né? Então aqui na linha de piano a gente tem essa melodia. Pode ver que tem um delay pontuado, né?
E até é uma boa essa separação, porque aí nessa faixa eu consigo poder ler enquanto na base eu não coloco. Fazendo só a cabeça bem, mesmo, bem quadrado. E aqui vem a parte que eu gosto, eu que sou guitarrista. Uma guitarra com bastante ambiência. Fazendo o delay ping-pong na direita e na esquerda. Também delay pontuado. Vocês podem perceber que tem tanta ambiência que o pad eu não deixei ele tão forte dessa vez, ó. É um pad contínuo, agudo, bem sutil. Você pode ver até pelo formato de onda aqui da wave, ele fica bem sutil, porque, ó, a ambiência que a guitarra tá dando, ó. Junto com o piano. Fica bem legal, né? Aí um outro elemento muito legal nessa música aqui na versão do Leandro Soares eu consegui identificar e eu deixei durante a música inteira. Ele fica um arpejador aqui, só que ele é contínuo. Não muda de nota, ó. Fica o tempo todo em uma nota. Se a gente abrir aqui ele MIDI, você vai ver que é uma linha reta. E ele fica bem compondo também essa ambiência junto com os outros instrumentos de fundo, ó. Vou deixar Três, no começo. quatro. Eu vou tirar ele para vocês perceberem a falta que ele faz, ó. Fica bem legal de fundo. O que mais tem aqui é um violão, e o violão é bem básico durante a música inteira. Violão. Aqui tem uma faixa só, mas é uma faixa estéreo. Tem um violão rolando na direita e um violão rolando na esquerda. São dois violões para justamente dar essa sensação estéreo. E o violão não tem muito segredo, é isso durante a música inteira, vai mudando conforme a harmonia da música, né? E o que é bem legal aqui nessa música é a parte aqui de loops e efeitos. Tem esse kick eletrônico, ó. Tem até com um reverbzinho, dá uma distorcida no reverb, fica legal também. E aí vocês vão perceber que esse é o hook da música. Esse... Vamos aproveitar e já vamos indo pro verso, então. Verso. Eu tenho um Deus que não vai deixar. Ó, o hook. Vai ficar martelando a música inteira. Por mais pressão que seja a situação, o controle ainda está na palma. Então, assim, o hook ele fica rolando enquanto Repete. tá tendo canto. O hook ele fica rolando enquanto a gente tá cantando, inclusive, compondo, meio que somando com a melodia da música. E você vai ficar lembrando o tempo todo esse. Bom. Entrando aqui no verso, o que que a gente tem? O loop começa a dar uma acentuada em mais notas, né? Opa, vamos aqui pro verso. E aí a bateria começa a entrar com alguns tambores aqui, ó. Que não vai deixar essa luta me matar. Aqui não muda muita coisa, muda a melodia. Começa a ter alguma outra melodia aqui da guitarra e do piano, ó. Então a guitarra ainda continua fazendo muita ambiência. E aqui eu coloquei junto com o piano base. Porque aqui eu não queria ter o mesmo delay que tinha na introdução. Porque agora entrou a voz, tem que dar uma acalmada na música, né? Então a melodia do piano tá aqui, na mesma coisa da base. Ó, inclusive tem uma notazinha grave para dar harmonia.
Que é justamente pra dar a diferença. Violão, arpejo continua a mesma coisa. O arpejo vai ser isso a música inteira. E vamos lá pro pré-refrão, então. O controle ainda está na palma de suas mãos. Pré-refrão. Dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio. Olha aí, o Hulk martelando o tempo todo. Eu percebi nisso nessa música, que ficava essa melodia no tan, dan, dan. Em diversas partes da música, aqui quando eu montei a multitrack, quando eu gravei todos os instrumentos, a única coisa que eu fiz foi acentuar. Então eu já quis começar com esse hook logo de cara, bem marcante, e ele vai marcando durante a música inteira. Então o que que muda aqui? É, a bateria, o kick eletrônico sai, o kick eletrônico tem só aqui no começo esse loop. Aí ele não aparece mais então, e aí a bateria começa a entrar mais evidente, ó. Duro, duro, uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. É uma levada só de tambores, de surdo e tons. Tem os pratos aqui pra marcar a virada, né, do bloco. Aqui começa a entrar um baixo, dando um acorde na cabeça, né, do tempo. Baixo, como sempre, com um pouquinho de distorção. Aqui o piano e a guitarra lá fazendo ambiência, eles mudam um pouco, né? Até porque muda a harmonia também. Dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio. Choro dura uma noite. E aí, o que é a maior diferença aqui pra mim desse pré-refrão? É essa guitarra riff que começa a entrar fazendo essa frase aqui, ó. Mais uma vez, indo junto com o hook também. Vocês podem perceber que essa guitarra tá um pouco aqui na esquerda. Aqui, ó, na distribuição do pan, ela tá até um pouquinho mais pra esquerda pra dar essa distribuição no palco, né? Eu creio... E agora a gente vai pro refrão. Refrão. Ainda que a figueira não floresça. Bom, o que que a gente tem aqui no refrão? Tem a bateria em si, né? Ela começa a entrar chamando bem aqui. Fazendo um groove simples, mas com bastante caixa. As caixas entrando no contra. Aqui entra o shake, como sempre, para dar... Aqui tem um shake junto com um tamborino numa mesma track que eu coloquei, para deixar mais simples. Como nunca vai mutar um ou outro, é sempre os dois juntos. Então, ambos ficam na mesma track. O baixo fica sendo bem quadrado. A distorção do baixo dá um peso bem legal pra música também. E aqui, enquanto a guitarra riff vai sumindo na entrada do refrão, vai surgindo a guitarra base. Guitarra base aqui também são duas guitarras divididas em direita e esquerda, em LR, né? E é isso. Essas são as maiores diferenças. O piano continua fazendo os acordes aqui. E vocês vão ver que o hook permanece no refrão. Então vamos lá. Que a figueira não floresça e não haja fruto na vide. Produto da oliveira, muito agudo. Todavia me alegrarei. Olha lá, olha o hook. Todavia me alegrarei. Repete. Ainda. Mas só pra reiterar, eu falei que esse tom tá alto pra mim, né? Pra cantar no refrão. O tom dessa música que eu gravei, se eu não me engano, está em Mi bemol.
diferente do original do Leandro Soares, mas é aquela questão que eu comentei da gente adaptar o tom para a realidade de quem canta na igreja. É, como eu disse, a minha esposa, que ela é ministro louvor, ela é contralto, então a gente sempre tem que dar umas alteradas originais, alteradas no tom, com relação aos originais. Bom, vocês podem perceber que tem um hookzinho marcando aqui também de novo, né, ó. Toda oliveira minta, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei. Então, repete. Fica tendo esse hookzinho durante vários momentos da música. E aqui repete o refrão, né? Toda oliveira minta, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei. Pré-refrão. E aqui volta pro choro dura uma noite. Mesmo arranjo daquele outro, nada diferente. Eu creio. O choro dura uma noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Eu creio. E aqui volta a chamar pro refrão de novo, ó. Refrão. Que a figueira não floresça. O que que tem diferente nesse segundo refrão pro primeiro? Eu não lembro exatamente se tem alguma diferença na bateria, vamos acompanhar junto. Ó, você pode ver que tem uma diferença nos pratos. Essa primeira aqui tava chamando no chimbal aberto. E aqui nesse segundo refrão ele já veio pra condução aqui bem forte, pra justamente ter a diferença de dinâmica do refrão 2, ter um pouquinho mais de dinâmica, ser um pouco mais forte do que o refrão 1. Bom, continuando aqui no refrão. Aqui, eu esqueci de falar também quando a gente entrou no primeiro refrão. Aqui, como já entrou bastante elementos, vocês podem perceber que aquela guitarra com bastante ambiência, ela sai um pouco nos refrões, justamente porque já tá entrando guitarra base, baixo, já tá entrando bastante coisa, então a guitarra ambiência ela vai morrendo um pouquinho aqui na entrada, tanto desse refrão quanto do segundo, ó. Deixa eu voltar um pouquinho. Deixa ela sumir naturalmente, ter essa cauda de reverb grande dela. E o mesmo acontece aqui para a entrada desse segundo refrão. Deixa isso sumindo naturalmente. E aí a questão de arranjo, isso é original da música do Leandro Soares. O que eu acho bem legal nesse refrão é a pausa que tem, ó. Que a figueira não floresça e não haja fruto na vide. Que o produto da oliveira. Todavia me alegra. É muito legal essa pausa, que é na hora que explode no todavia me alegra. E aí tem a pausa nos instrumentos, mas quem é que tá lá no fundinho? O hook. Todavia me alegrarei, todavia me alegrarei. Repete. E a bateria bem mais forte do que no primeiro refrão. Que a figueira não floresça, que não haja fruto na vide, que o produto... Olha a pausa. Todavia me alegrarei. É muito legal essa pausa. Todavia me alegrarei. Agora que ele vai entrar no solo, que eu fiz um solo praticamente igual da versão original, o que que aí é uma dica bacana pra quem quer usar as multitracks e saber a dinâmica na hora? Vocês podem perceber que aqui, a guitarra, o que que eu fiz? Eu criei uma faixa guitarra base solo, que ela é uma base que faz enquanto faz o solo. Por que disso? Vocês podem perceber que a transição, na verdade, era uma faixa de guitarra só,
Isso aqui era como se fosse aqui em cima. Eu separei, fiz esse transiente entre ambos pra ficar bem natural, ó. Então vocês podem perceber que na troca entre essa faixa e essa, você praticamente não percebe a mudança. Por que que eu fiz isso? Lá na igreja tem só um guitarrista, simultaneamente, né? Tem outro guitarrista lá, mas quando ele tá na guitarra ou eu tô no baixo, ou eu não tô, enfim. Então, quando eu vou tocar essa música, por exemplo, eu na guitarra, eu muto essa faixa aqui, porque eu vou estar lá fazendo a base. Eu vou estar fazendo isso aqui lá na hora, né? Porém, na hora que chegar no refrão, eu vou fazer o solo. Só que se essa faixa da base estivesse aqui, na hora de fazer o solo eu ia ficar sem guitarra base. Então, o que que eu faço? Eu separei e deixei esse cara aqui, pra na hora que eu for entrar no solo, eu ter a base da guitarra pra me ajudar enquanto eu faço o solo. Que aí eu faço esse solo na hora. Então como é que eu deixo programado na hora com relação às guitarras? Eu deixo mutada a guitarra base e a guitarra solo, porque isso eu vou fazendo ao vivo. Mas eu deixo essa guitarra base solo pra, na multitrack, tá rolando essa guitarra base pra me dar um suporte pra conseguir fazer o solo. Então no ao vivo fica assim. Solo. Então vai ter essa guitarra para conseguir fazer o solo em cima. Isso é uma dica que no começo eu quebrava muito a cabeça. Como é que eu faço para deixar essa track mutada? Na hora que chegar aqui eu desmutar ela. Eu sei que até tem como fazer isso, mas eu achei mais prático fazer dessa forma. Porque às vezes na correria eu preciso... Putz, vamos ver como é que vai estar hoje. Quem é que tá de instrumento? Deixa eu mutar esse canal, desmutar. Pra eu ficar ligando e desligando a automação era ruim, então eu achei mais prático só separar em dois canais e mutar o canal que eu queria. Então aqui tem a parte do solo, muda um pouco a harmonia, o solo é bem simples. Tem bastante delay aqui também. Tem um oitavador nessa guitarra. Refrão. E aqui já volta aquela outra guitarra, porque terminando o solo eu voltaria a fazer a base, deixando os dois mutados. Assim que terminasse esse, eu voltaria a fazer a base, e essa já não precisa mais, porque eu já voltei a fazer a base. E aí volta pro refrão, mesma coisa. Não muda muito a dinâmica, tem as pausas. Com o hook martelando bem na cabeça, né? Canto o refrão duas vezes, e aí a gente já vai se caminhando pro final da música. Que volta pra onde? Intro. A gente volta pra introdução, mesmo melodia da introdução. Começa com o hook, tem o hook durante a música inteira, termina com o hook. Pra pessoa, assim que acabar a música, ainda ficar com essa melodia martelando na cabeça, ó. Final. Ó, que legal essa cauda aqui do arpejador. Que ela é o que... Ela e o pad são os que ficam até o final. Olha como é que destaca. Vou desmutar. Então esse arpejador ele é muito legal porque ele é um detalhe que fica de fundo, mas faz toda a diferença na música. E a gente finaliza assim com chave de ouro. É isso aí, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado da análise dessa música. É uma música que tem feito muito sucesso há um bom tempo já. Eu espero que tenha agregado aí pra vocês. Então se você curtiu, deixa aqui o seu like, deixa seu comentário o que, que você achou, deixa aqui também sugestões de outras músicas que você gostaria de ver, a multitrack aberta. Toda semana eu tô postando tanto o vídeo da multitrack completa e o vídeo da análise da multitrack, são duas séries aqui no canal, tem a série multitrack e a série track a track pra você acompanhar. Então é isso, se inscreva aqui no canal também, ative o sininho pra receber as notificações, que vai me ajudar bastante, e até a próxima. Falou!